Da Divina Misericórdia, festa esta que Jesus pediu que fosse realizada, e você está aqui atendendo ao pedido de Jesus. Nós estamos aqui para atender a um pedido de Jesus, para nos unirmos ao mundo inteiro e assim levarmos muitas, muitas graças e muitas almas para o céu. Louvado seja Deus que nos reuniu aqui. Louvado seja Deus que nos trouxe aqui. Louvado seja Deus por você que está em casa e que se une a nós neste momento. Você que está nos hospitais e em tantos lugares. Padre Alex, que alegria para nós, chegou o dia. Chegou o dia, minha gente, é festa da misericórdia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, que nesse dia, então, na oitava de Páscoa, em que Ele vem a nós, anuncia o amor de Deus, a paz, o perdão, àqueles que encontram abrigo no seu coração. Então, que bom que estamos aqui abrigados no coração de Jesus. Um bom dia. Um dia também que está em casa. Bom dia aos padres que aqui estão conosco, diáconos, os diáconos, maravilha, que vão rezar conosco o texto da misericórdia nessa madrugada. Peço aos padres que se apresentem. Padre Donizete. Padre Donizete da Canção Nova, bom dia. Padre Luciano, bom dia. Esse padre vem pedalando para a Canção Nova. É o pedal da misericórdia de Arapongas aqui conosco. Palmas para eles, minha gente. Diácono Rogério, paróquia São Tiago Maior e Santana, Diocese de Oliveira. Bom dia. Frei Leandro, missionário Inaciano, Pelotas, bom dia. Tá com a caravana aqui? Tá, né? Cadê a caravana de Pelotas? Ei, coisa boa. Diácono Demi, pré-discipulado Canção Nova, frente Campos Goitacazes, Diocese de Campos. Estamos também com 40 pessoas. Cadê na caravana essa? Também. Diácono Giovanni, paróquia São Tiago Maior de Santana, Diocese de Oliveira. Bom dia. Bom dia. Que bênção. Eu gostaria de tomar o diário de Santa Faustina, o número 49, em que se fala do dia que nós vivemos hoje. Jesus apareceu a Santa Faustina, disse a ela que pintasse uma imagem conforme nós vemos aqui, e ele anuncia também a festa da misericórdia. E aí Santa Faustina vai ao confessor, e o confessor diz, e ela diz isso, né? Quando falei disso ao confessor, recebi esta resposta: isso diz respeito à tua alma. Disse-me assim: pinta a imagem de Deus na tua alma. Assim pensava o confessor no início da revelação. Diz Santa Faustina: quando saí do confessionário, ouvi novamente estas palavras: a minha imagem já está na tua alma. Eu desejo que haja a festa da misericórdia. Quero que essa imagem que pintarás com o pincel
seja abençoada solenemente no primeiro domingo depois da Páscoa. E esse domingo deve ser a festa da misericórdia. Nós vamos abençoar o quadro, as imagens de Jesus, mas também na missa da tarde também vai ser abençoada. E ainda diz assim: desejo que os sacerdotes anunciem essa minha grande misericórdia para com as almas pecadoras, que o pecador não tenha medo de se aproximar de mim, porque queimam-me as chamas da misericórdia, quero derramá-las sobre as almas. Quero derramá-la sobre as almas. Quero derramá-las, as chamas. Você quer as chamas da misericórdia sobre a sua vida? Então, com esse amor, temor e com muita piedade, é que nós queremos nos achegar ao coração de Jesus e viver realmente com muita esperança, com muito desejo de que venham sobre nós as chamas do seu amor e nos inflame. Nos inflame, nos tire realmente dos pecados, nos leve ao seguimento dele, como os discípulos também o seguiram. Podemos então apresentar algumas intenções. Eu coloco aqui a Romaria de Tijucas, de Santa Catarina, terço das mulheres que estão aqui, 162 pessoas. Cadê o pessoal de Santa Catarina? Balança aí a mão. Cadê vocês? Acho que esses já passaram por já aqui. Já passaram por aqui. Então vamos lá. Ivonete Maria de Almeida Oliveira, vem louvar e agradecer a Jesus misericordioso por todas as graças derramadas sobre ela, sobre a sua família. Em especial, ela vem agradecer o resultado da ressonância da sua coluna, sendo descartada toda a possibilidade de malignidade. Ela fala: Jesus. Também pedimos a oração de cura e libertação pelos vícios da droga do Jonathan, de Jesus. E agora você põe a mão no seu coração e apresenta Jesus. Qual é a intenção que trouxe você aqui hoje, no dia da festa? Rezamos pelo Henrico, pelo tratamento que ele necessita. Para quem você precisa rezar? Eu rezo por todas as crianças que têm doenças raras, a minha filhada espiritual, a Emanuela Talita. Rezo pelo pequeno Francisco, que tem problemas no coração. Rezo para o meu amigo Décio, que enfrenta diagnósticos difíceis. Rezo por você, pela sua família, pela minha família, pela conversão dos nossos, da nossa família, pela paz no mundo, pela conversão de todos os pecadores, pelas almas do purgatório e em desagravo aos pecados cometidos contra o Sagrado Coração de Jesus e o Imaculado Coração de Maria. Rezo pela nossa nação. Santa Faustina muitas vezes apresenta a Polônia. Jesus dizia também que por ela abençoava a Polônia. Aparecia como ele está na imagem, abençoando. Então lembra também da tua cidade. Lembra da tua cidade, do teu estado. E assim todos nós podemos rezar pelo nosso país, pedindo que os raios da divina misericórdia venham sobre o Brasil, sobre a terra de Santa Cruz. Ilumine-nos, afugente de todo o mal. É isso que eu quero pedir, Senhor. Os padres também, diáconos, têm intenção, podem apresentar. De maneira especial, quero colocar toda a juventude, principalmente a nossa juventude lá, tão castigada pelo não encontro com Deus, né? Que eles possam encontrar através da misericórdia o desejo de retornar para a igreja, o desejo de um encontro profundo e de uma experiência libertadora com o próprio Jesus. Todos aqueles que padecem de alguma enfermidade, certamente você tem alguém na sua família
que esteja enfrentando uma dificuldade na sua saúde física, que os raios da misericórdia também agora visitem essas pessoas nos leitos dos hospitais, em suas casas, e que o conforto da misericórdia de Cristo chegue a todos os enfermos. Na mesma intenção do Padre, rezar também por todos os enfermos, de modo especial pelo meu cunhado, Jandir Walter de Camargo, que está fazendo tratamento de câncer. Neste momento mesmo, ele está em um hospital. Então quero colocar por todas essas pessoas que estão aí fazendo esse tratamento, radioterapia, quimioterapia, e ao mesmo tempo por todos os seus familiares. Quero colocar os aniversariantes. Se você é aniversariante, levanta a mão. De casamento, de vida, estamos colocando você. Você que é sócio da Canção Nova, que faz aniversário hoje, sócio evangelizador, seu nome também está aqui nesta hora da misericórdia. Iniciemos o nosso terço em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está assentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro.
pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro.
Cordeiro, pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Levante seu terço bem alto. Deus Santo, pedir a bênção de Deus sobre os quadros de Jesus Misericordioso. Você pode apresentar, mas apresente também os lenços que não foram abençoados ainda e os quadros que vão ser entronizados nas vossas casas, nos vossos lares, nos lugares de trabalho, realmente possam expressar o grande amor de Cristo e também afugentem todos os males, estes raios da misericórdia. Levanta a nossa bem alto. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, não reprovais a escultura ou a pintura de imagens dos santos, para que à sua vista possamos meditar seus exemplos e imitar as suas virtudes. Nós vos pedimos que abençoeis e santifiqueis esta imagem, feita para recordar e honrar o vosso Filho e nosso Senhor Jesus Cristo. Concedei a todos os que diante dela desejarem venerar e glorificar o vosso Filho unigênito, que por seus merecimentos e intercessão alcancem no presente a vossa graça e no futuro a glória eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora eu vou falar e você repete. Agora a consagração a Jesus Misericordioso, você que já está com a imagem do Senhor abençoada em suas mãos. Ó misericordiosíssimo Jesus, ó misericordiosíssimo Jesus, infinita é a tua bondade, infinita é a tua bondade, e inesgotáveis os tesouros da tua misericórdia, inesgotáveis os tesouros da tua misericórdia, que está acima de todas as tuas obras, que está acima de todas as tuas obras. Consagro-me a viver inteiramente, consagro-me a viver inteiramente no brilho esplendoroso de graça e de amor, no brilho esplendoroso de graça e de amor, que brotaram do teu sagrado coração na cruz, que brotaram do teu sagrado coração na cruz. Desejo imitar a tua misericórdia, desejo imitar a tua misericórdia, praticando obras de misericórdia espirituais e corporais, praticando obras de misericórdias espirituais e corporais, particularmente na conversão dos pecadores, particularmente na conversão dos pecadores, e dando auxílio, e dando auxílio, coragem e consolação a todos os pobres, coragem e consolação a todos os pobres, infelizes ou doentes, infelizes ou doentes, tem cuidado de mim, tem cuidado de mim, doravante como coisa tua e tua própria glória,
doravante como coisa tua e tua própria glória. Tudo receio da minha fraqueza. Tudo receio da minha fraqueza. Mas tudo espero da tua misericórdia. Mas tudo espero da tua misericórdia. Faze que toda a humanidade conheça o abismo insondável da tua misericórdia. Faze que toda a humanidade conheça o abismo insondável da tua misericórdia. E que ponha a sua inteira confiança em ti. E que ponha a sua inteira confiança em ti. E te adore para sempre. E te adore para sempre. Amém. Amém. Jesus, eu confio em vós. Viva Jesus. Jesus, pela tua paixão, o abandono da cruz, tem piedade de nós. Jesus, pelo sangue jorrado do teu coração, pelo teu sacrifício, misericórdia. A sua estampa, o seu lenço, e isso, você que se sentou, estamos em oração, minha gente. Vamos ficar de pé em ordem de batalha. Levante este lenço, foi abençoado. Ao você chegar na sua casa com fé, coloque sobre os seus doentes. Mães, coloque sobre os seus filhos. Quantas mães que chegam até nós, missionários da Canção Nova, e pedem: reza pelo meu filho. Reza por minha filha. Ele está tão distante, tão longe de Deus. Mãe, pai, a sua oração tem poder. Coloque sobre os seus filhos a cama dos seus filhos. Coloque sobre os seus doentes, clamando a misericórdia infinita de nosso Senhor Jesus Cristo. E desde já, com o seu lenço estendido, levante o seu clamor a nosso Senhor Jesus Cristo. Isso, vá apresentando os seus. Apresente a sua casa, apresente o seu trabalho, apresente também o seu desejo de ter um emprego, você que está desempregado. Apresente os seus doentes, apresente aqueles que falaram: está indo para a Canção Nova, reza por mim. Nos tornemos, meus irmãos, nesta hora intercessores dos nossos, intercessores do nosso país. Nós venceremos as grandes batalhas pelo poder da oração, da intercessão. É o joelho no chão. Nós venceremos as nossas batalhas, nós venceremos as grandes tribulações. Solte a sua voz nesse grande clamor. É hora de grande graça. As comportas dos céus estão abertas sobre nós. Eleve o seu clamor, eleve a sua voz. Shinelekeri
E neste momento nós nos unimos às intenções do Santo Padre o Papa. Nos unimos às intenções que ele traz no coração e para toda a igreja. E para ganharmos as indulgências deste dia de festa, rezaremos o Creio em Deus Pai, o Pai Nosso, e invocaremos a misericórdia do Senhor. Rezemos forte, creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está assentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. E aplaudamos a misericórdia infinita de nosso Senhor Jesus Cristo.